Ramon apresenta evolução incrível e está a um passo de fazer sua estreia na Classic Physique profissional. Meus queridos amigos, estamos de volta aí com mais um vídeo hoje para falar sobre essa atualização, essa evolução do Ramon que eu postei lá no meu Instagram. Por isso que eu digo para vocês, galera, me sigam lá no Instagram, que é muito importante, ó, bem facinho, @culturismodc, você vai me seguir, vai ficar por dentro de tudo. Então, eu postei essa evolução aqui do Ramon. Já deu bastante comentário aqui embaixo. De um lado, nós temos aí o Ramon quando ele começou a ser acompanhado pelo Rude Boy, na época em que ele fechou com o Chris Acetta, etc. E essa última aqui, eu creio que tenha sido quando o Thumbnail Guindy avaliou o Ramon, beleza, galera? Então, claramente aqui fica muito nítido o incremento de volume que o Ramon teve, né? Uma característica aí super importante para a categoria Classic é você se mostrar o maior possível dentro do seu limite de peso. Então, o Ramon claramente evoluiu. Outro ponto muito importante aqui também é principalmente o volume de perna. Eu acredito que o físico dele, como ele tem os braços muito grandes, né, galera? Bíceps grande, tríceps grande, antebraço muito grande. Você meio que vê que ofuscava um pouco a perna, apesar da perna dele não ser ruim. Mas com as mudanças que ele conseguiu incrementar para o seu físico, deixou o físico, primeiro, com um aspecto de X mais bonito, segundo, com um balanceamento entre a parte inferior e a parte superior muito legal. Então, ele evoluiu completamente o tronco, as pernas, tudo, e manteve, né, esse balanço entre a parte de cima e a parte de baixo. Também se mostra aí um pouco mais largo, né, o Ramon aparenta estar um pouco mais largo, e também, aparentemente, trouxe mais espessura em todos os músculos, né, galera? Outra coisa que ficou bem legal e que eu achei que ficou mais bonito é o incremento do volume de dorsal. Se vocês repararem aqui, ó, fez com que o físico dele e o vácuo fosse acentuado, ficasse ainda mais bonito. Então parece até que o vácuo é um pouco maior, né? Então eu postei isso aqui e o questionamento que eu levantei lá no post, galera, eu vou levantar para vocês também aqui. Vocês sabem que o Ramon tá aí com em torno de 114 quilos, certo? E para sua altura, ele tem que bater aí em torno de 101 quilos, é o que eu comentei aqui. Galera, o que é que vocês acham, velho? Vocês acham que o Ramon vai ficar muito tempo na Classic? Porque, cara, ele só vai poder aumentar mais de peso na Classic se de alguma forma ele ficar mais alto, né? Quanto mais alto você é na Classic, mais peso, mais pesado você pode estar lá no palco. Então, o Ramon dificilmente ele vai aumentar 1, 2, 3 centímetros de altura daqui para frente, né? E ele se encontra nessa condição aqui, ó, que você percebe que é um físico que ficaria pronto para uma competição facilmente entre 6 e 8 semanas, numa condição de pele excelente, com um peso, digamos que bem acima do que ele deveria bater. É no entorno aí de 15 quilos a mais do que ele tem que bater no palco. Então, a preparação para o Ramon, a gente não sabe como vai ser, não sabe se vai ser doloroso, etc. Por quê? Porque ele não está fazendo cardio ainda. E por mais que a gente veja essa margem de peso distante, a gente não sabe como é o metabolismo do Ramon para o contest, como é que ele perde peso, né? Se ele perde muito peso, se ele definha muita massa muscular. E isso a gente só vai saber com o passar do tempo e conforme o Ramon for se preparando para as competições. Muita gente aqui confirmando que o Ramon facilmente competiria na Open. E é isso que eu quero saber de vocês. Tu acha que o Ramon tem estrutura para competir na Open? Ele com seus 114 quilos, colocaria aí mais uns 20 quilos no off. Ficaria um bom atleta para Open, galera? Aparentemente estrutura ele tem. Só que a gente sabe que Open, a dedicação é maior, o investimento é maior e o caminho se torna cada vez mais longo, galera. Então, deixa teu comentário aqui embaixo. O que é que você achou dessa evolução do Ramon? Você acha que esse físico aqui é suficiente para ele vencer um show na Classic e já chegar ao Mr. Olympia? Não esquece de deixar teu comentário aqui embaixo. Então vamos dar uma olhada agora no físico do Ramon quando ele foi avaliado pelo Rude Boy. E em seguida vamos dar uma olhada, um pequeno take aí quando o Ramon foi avaliado pelo Thumb. Vamos ver. Então esse aqui foi o vídeo quando o Rude Boy começou a trabalhar com o Ramon, né? E a gente percebe aí que já é um físico muito estético, é um físico muito bonito, as musculaturas muito arredondadas, ó.
O Ramon é basicamente aquilo que tem lá, né? Aquela pose foi tirada daqui, desse print, desse vídeo. Então, mostra mais uma vez, ó, o quanto o Ramon é diferente, o quanto ele nasceu para esse esporte. Então, nessa época aí, o Ramon se encontrava, se eu não me engano, se não me falha a memória, com em torno de 102 quilos, né? Ele tinha saído da Mansão Maromba, né, onde ele não fazia tudo certinho, foi para um apartamento dele e aí começou a ser assessorado pelo Rude Boy, que principalmente nos treinos trouxe muito mais esforço para o Ramon e consequentemente era esperado que ele viesse a evoluir bastante. Passou-se o tempo, o Ramon deixou a Growth e se tornou aí o novo atleta da Max Titanium, né, galera? E essa aqui já é uma avaliação bastante tempo depois, onde o Tamer, esse cara aí da tela, ele fez uma avaliação do Ramon e a gente já consegue ver claramente aqui, ó, o quanto o Ramon melhorou, galera. Então, naquela imagem lá que eu postei, tem essa foto aqui, certo? Esse print aqui dessa imagem mostrando que fica claro, né? Eu acredito que fica claro para todo mundo o quanto o Ramon, ele aumentou de volume, o quanto ele conseguiu deixar seu físico ainda melhor, galera. Então, essa é realmente o questionamento. Será que o Ramon tem físico suficiente para se manter na Classic Physique? Seria possível o Ramon se manter competindo na Classic até chegar ao título? Ou será que se manter dentro do peso de 101 quilos faria com que ele não evoluísse mais? É claro, o Ramon tem muito a melhorar, mas assim, ele tá num peso já distante da Classic, o que leva muita gente a acreditar que ele não vai passar muito tempo nessa categoria, né? A não ser que ele faça igual o Júlio Balestrin e aí não faça offs tão grande, né? Se mantenha ali num peso próximo à margem do que a sua altura permite para ele no palco, e aí ele consiga estar sempre batendo, ó. Mas ao certo, galera, esse físico do Ramon é muito bonito, é muito competitivo. Eu tenho certeza que ele vai surpreender na primeira competição em que ele for. Tenho certeza também que os árbitros vão gostar muito do que ele vai apresentar. Condição, né? Condicionamento é uma coisa que vocês podem esperar no talo. Primeiro, porque o Ramon já vive seco. Se ele desidrata aí e sobe, ele já seria muito melhor condicionado que muito atleta. E segundo, o treinador dele, o coach dele, na verdade, né, é o Chris Aceto, é o mágico, um cara que já foi treinador do Jay Cutler, do Sean Roden, um cara que tem diversos atletas e uma das suas características principais é colocar o seu atleta super condicionado no palco. Inclusive, o Chris Aceto já fez grandes e grandes nomes do fisiculturismo secar, como é o caso aí do nosso querido Cedric McMillan. Então, galera, eu quero muito ver os comentários de vocês. Quero que vocês comentem aí embaixo sua opinião com relação a isso. Você acha que o Ramon tem potencial para Open? Velho, é um questionamento pesado, velho. O que é que vocês acham? Será que o Ramonzeira tem potencial para Open? Será que a gente vai ver o Ramon competindo do lado de Rafael Brandão, William Martins, Thiago Lins, Fábio Giga e diversos outros atletas super pesados? Deixa teu comentário aqui embaixo, galera. Lembrando mais uma vez para vocês, me sigam lá no Instagram, @culturismodc. Ó, é muito post. Se liga nesse post aqui que eu fiz, ó. O Royle Winkler inventou de participar de uma queda de braço ao lado do Larry Lewis, galera. Esse cara aqui é muito louco. O Larry, ele faz muita coisa louca e tem muita gente que não curte, ó. O caso do DMTT aqui comentou, ó. Eu tenho um asco desse Larry Lewis, né? Então, o Larry sempre colocando o cara em situações perigosas. Já imaginou se ele quebra aí o húmero, se ele, pô, fode um tendão, etc. Seria foda, né? Então, deixa teu comentário aí embaixo com relação ao Ramon. Não esquece de me seguir no Instagram. E, claro, qualifique o vídeo aqui com seu gostei. Isso é muito importante, galera. É rapidinho, não leva nem meio segundo. Clicou no gostei. Se inscreveu no canal e ativou o sininho, porque vai sair muito vídeo. As competições estão chegando. Eu vou trazer tudo aqui pra vocês. E, claro, a parte mais importante é o teu comentário aqui embaixo. Valeu, rapaziada. Grande abraço e até a próxima.